você ligado na Globo, muito boa tarde. E a tarde promete ser mesmo muito boa. Até o começo da noite, um jogão de bola. Prometem um dos grandes espetáculos. Esse para assistir com a eletricidade a mil. Bola em jogo e Santos. Você ligado na Globo. Foi boa a bola, hein? Pará. Marinho. Busca no meio, faz um lançamento longo. Mais uma bola esticada. Faz o lançamento. Gingou bem, foi pro fundo. Bola foi boa. Bateu pro gol. Um claro ataque de time com o pé embaixo, com o pé no acelerador, baixando a bola e indo rápido. Agora, fato é que o jogo de decidido não tem nada, né? Porque o jogo ficou aberto, o jogo um pouquinho mais quente. Mas o jogo ficou legal para assistir. Se apresenta. Ó, o passe tá mais rápido, sabe? Melhorou muito. E aí na base do lançamento. Faz o passe mais longo e foi bom o passe. Dá pra bater no gol. Bola foi boa. Fechou, bateu. Ele bate bem na bola, mas errou o alvo. E agora termina o primeiro tempo. 1 a 0 no placar. Bola em jogo, começa a segunda etapa. Livra o time de mais uma. Orejuela. Usou habilidade, tocou boa bola. Foi boa a bola, hein? Isolou. Pode até arriscar o chute. Ó, que boa troca de passes, ó. Chegou perigosamente pro gol! Esse é o risco, né? Quando você avança o time, como tem que avançar, deixar o time bem junto, a hora que o adversário consegue escapar, você fica sujeito a um contra-ataque. Bola lançada lá para o campo de ataque. Olha que boa bola! Usou habilidade, tocou boa bola. Perdeu a bola. Tenta puxar contra-ataque. Faz o passe mais longo e foi bom o passe. Parece que o juiz deu posição de impedimento dele nessa bola aí, ó. Impedimento assim, hein? No milímetro. Thank you.
Foi boa a bola, hein? Boa bola. Chegou perigosamente. E agora o árbitro apita o fim do jogo.